the legend of the phoenix. All ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Presença de peso aqui no ateliê, doutora Ana Maria Pellegrini. Ana, que prazer você aqui prestigiando a gente hoje, hein? Não, o prazer é meu, né? Eu já sou cliente de vocês, né? Porque a gente já conhece a Amy Lures, a Style 2, agora a Flávia também com entrando, com a Pupê, nessa parceria que eu acho que todo mundo só tem a ganhar, né? Vocês, porque uma vai ajudando a outra, né? E ao mesmo tempo, nós clientes que podemos entrar na loja e sair arrumada da cabeça aos pés, né? Verdade, vai ser quase uma maison. E a roupa e o acessório, né? Muito bom, Ana. Adorei suas palavras no Instagram. Você é sempre muito fofa com a gente. Obrigada pela presença, vocês viu? Vocês merecem, né? Mulheres lindas, cheias de energia. Com certeza vão ser um grande sucesso. Todas clientes, doutora Ana Maria Pellegrini. Querida, obrigada, viu? Já vi que você tá saindo cheio de sacolas, cheio de comprinhas. Okay. Parabéns, obrigada. Obrigada. Wanna leave, I'm with it. Uma cliente aqui mais do que especial, minha amiga, parceira de trabalho, Carla Bernardes. Carla, obrigada pela sua presença aqui no ateliê. E acho que muito bom essa sacada, né, da união da Pupê com a Amy Lures e a Style 2 aqui no ateliê, né? Nossa, eu tô encantada, Ju. Parabéns. Tá vibrando muito com o seu sucesso. Você é danada. Nossa, mãe. Tomara que você seja pé quente. Você é pé quente. E o projetinho todo de lana também, Marins, né? Assim, o maior cuidado de fazer uma coisinha com ar de menina. É, legal é, que eu vi, né, nascer a marca Style 2 e hoje em dia já tem um DNA forte, a gente vê que é uma marca jovem, de qualidade e as bijus também, junto com as lingeries aqui, eu acho que vocês vão arrebentar. Sim, falou quem sabe, querida, obrigada, obrigada pela presença e pelo carinho, viu? Não, prazer, amor. Bom, eu vou conversar agora com as proprietárias, nós, aqui do ateliê. Meninas, uma grande sacada, né? Esse lance de unir a Style 2, eu e a Gi, a Amy Lures com a Renata Jorge e a Pupê com a Flavinha. Eu achei que foi, assim, um casamento perfeito, não foi? Não, eu acho que a gente unir moda, unir opiniões femininas, eu acho que é bem válido. E a proposta é muito legal, você chegar aqui e ter variedade para sair montada. E eu acho que tá valendo. Flavinha, e me conta, você foi a última a se inserir aqui na fusão do ateliê. Veio, como é que se deu essa vontade de trabalhar com lingerie? Já existia isso em você? Então, não existia. A Pupê nasceu como quem não quer nada, né? Mas surgiu aí da união de vocês três e com o convite que veio, né? Eu fiquei muito animada em estar criando a Pupê. A Pupê tá nascendo uma proposta nova para as mulheres antenadas e que tem bom gosto e que gostam de unir a lingerie, né, de bom gosto, bonita e com preço legal. Flavinha, vamos esclarecer pro pessoal de casa, quais são as marcas que você está trabalhando? Então, eu estou trabalhando com a Victoria's Secret, com a Deschelles, com a Beautiful e com outras marcas novas aí que vão surgir. Inclusive, estou sabendo que você e a Gi deram um pulinho na feira lá em São Paulo, trouxeram novidades. Isso, eu e a Gi fomos à feira em São Paulo no mês passado. Gostamos muito do que vimos, fizemos muitos contatos interessantes e agora no próximo mês chega a coleção aí de primavera-verão 2014.
Chique. E Renata, conta pra gente também, qual é a proposta assim, da M. Louros, essa marca de acessórios que é tão bacana? Bom, a M. Louros já existe há mais de 3 anos, né? É uma marca mineira, da Marina Louros. Inclusive mostra esse Nós, belíssimo, né? Todo sempre usando, aqui. A gente é apaixonado pelos acessórios. Acessórios de impacto, inclusive, né, Renata? É, um acessório que você coloca e todo mundo fica assim, nossa, que lindo esse brinco, nossa, onde você comprou esse colar? Então, assim, eu acho que o acessório, hoje em dia, faz parte da moda, faz parte do look, ele veste, então não pode deixar de ter. Verdade. Gi, vamos falar um pouco aqui da Style Two, né? Nossa marca já tem mais ou menos uns 2 aninhos, né? Que a gente vem, começou com uma parceria de bolsa, aí foi nascendo uma roupinha, trazendo uma roupinha de fora, aí hoje a gente produz, toda vez que alguém viaja também, a gente às vezes vai pra fora, traz umas coisas diferentes pra poder também vender, trazer uma moda de fora pra cá. E também, com isso, a gente acaba buscando umas peças de Zara, umas peças de grife também, assim, de nível mundial. E a gente traz pra cá, a gente tem uma equipe maravilhosa. Elas modelam, a gente faz peças que acabaram de sair de passarela, com tecido bacana, com acabamento legal. E eu acho que é mais ou menos essa a proposta da Style Two, né? O DNA da Style Two, não é isso? Ah, eu acredito que sim, porque assim, a gente sempre quer essa coisa mais estilosa, essa coisa legal que a gente traz também, que a gente, né, se inspira até em coisas que estão usando, mas a gente sempre bota o nosso DNA e assim, tá sempre com a nossa carinha, com o nosso jeitinho, nossas cores principalmente. E assim, a gente vai indo na Style Two, que tá, a coleção tá linda. Acho que todo mundo deveria vir conhecer o ateliê, porque tá tudo lindo. A lingerie, a biju, as roupas, assim, é certo, uma compra muito boa, certa e feita certa. Gente, eu acho que o legal também, principalmente no nosso caso, é que quando a gente vê que tá faltando, por exemplo, a gente fez a coleção toda. Tá faltando, acho que um croppedzinho, uma t-shirtzinha. Pô, vamos fazer. Então a gente corre, né? Dá uma buscada num tecido e em busca daquela grande ideia acaba fazendo uma roupa nova. Com certeza. Novidade, sim, sempre tem. Toda semana. Com certeza, qualquer pessoa que chegar aqui vai ter sempre uma peça nova, um estilo novo. E, assim, sempre novidade é assim, o lema da Style Two. Gente, e o legal também é que aqui no ateliê, você vem, é essa energia de mulherzinha, entendeu? Conversa gostosa, bate-papo. Então, assim, vem nem que seja pelo menos pra conhecer. Porque logo quando chega, você já sente aquela energia, aquela coisa diferente. Acaba ficando inebriado e, inevitavelmente, compra uma coisinha, não é, Renata? Ah, tem que sair daqui com alguma peça. Você não consegue vir aqui só tomar um café, né, Ju? Todo mundo que veio hoje, realmente. Nossa, não teve uma pessoa que não saiu sem uma sacola do ateliê, né, Juliana? Não, e agora acho que assim, a cidade ganhou, né, mais um investimento, né? Uma loja bacana, com uma fusão de 3 marcas legais. Eu acho isso uma sacada brilhante. Porque, vamos supor, pra que ir numa loja de lingerie, uma loja de acessório, uma loja de roupa? Você vai num lugar só, onde você encontra bastante opção, né? E um clima gostoso, pessoas bacanas, também com uma informação de moda. Eu acho que esse é o diferencial do ateliê, não é isso? É, a gente, daqui a pouco, nós já começaremos a coleção nova, né? Primavera-verão. Acho que a partir de agosto, setembro, a gente já vai estar com novidades, mais, assim, mais quantidade de novidades. Apesar da gente estar sempre recebendo novidades. Então, não tem como deixar de vir aqui. Bom, vamos passar agora o endereço para a galera de casa. Rua Voluntários da Pátria, número 514, sala 103. Só tocar o interfone, sala 103, que a gente abre para você. Chique, uma salinha super íntima. Ninguém tá vendo que você tá vendo comprar uma lingerie, uma roupa, um acessório. A sacolinha de chavada para o maridão não ficar bravo, né? Daquela coisa tipo, mulher comprando mais, né? Tem isso, não tem? Verdade, tem isso sim. Então é tudo bem discreto. Então vem, se diverte, toma um drink, toma um café, come um biscoito, compra uma coisinha. E ó, a gente tá esperando vocês aí aqui no ateliê, hein? Rua Voluntários da Pátria, Edifício Panorâmico, número 514, sala 103. Gente, e fique ligado que já tem mais Conexão da Moda pra você.
Ainda em clima de inauguração, prestigiando o evento, Jaline Acruz. Jaline, obrigada pela sua presença aqui no ateliê, viu? E olha, vamos combinar, né? Eu acho que a cidade ganhou uma nova, um novo lugar pra vir, né? Porque, gente bacana, roupa de qualidade, coisas de qualidade e um ambiente agradável, acho que todo mundo ganha, né? Lugares de mulheres lindas, adorei, muita roupa linda, um ambiente super gostoso. É pra vir e passar a tarde, né, Jajá? E pra morrer de rir. Obrigada, viu, querida, pela presença, um grande beijo. Igualmente. Proprietário da loja Moda Atual, Juan Barbosa, prestigiando aqui à noite. Juan, você que está acostumado com produtos de qualidade, o que, que você achou do ateliê? Ah, eu achei ótimo, um espaço bem legal, com três meninas ótimas, de bom gosto, ainda mais pertinho de mim, então achei ótimo. E para mostrar que aqui também não tem esse lance de concorrência, né? Um prestigiando o outro. É, eu acho que assim tem que ser, um amigo prestigia o outro, não tem isso de concorrência, entendeu? Nasceu para todo mundo. E mesmo porque eu acho que juntos a gente pode mais, né? É, com certeza. Obrigada, Juan, pela sua presença, viu? Um beijo grande, querido. Beijos. Uma peça-chave aqui do ateliê, a arquiteta do projeto, Ilana Marins. Ilana, obrigada pelo projeto, ficou lindo. Acho que você foi bem feliz nas suas escolhas, as meninas, inclusive eu, né? A gente ficou super satisfeita. E outra coisa, qual foi a sua inspiração assim, para executar esse projeto? Ju, foi um projeto relativamente fácil de ser feito, um projeto muito prazeroso, porque é muito bom a gente conseguir unir pessoas que gostam de coisas legais, de coisas diferentes e conseguir, num espaço, juntar tanta coisa diferente e, ao mesmo tempo, ser tão sutil em cada toque. Mas foi um projeto que a gente procura, principalmente quando você vende roupa, objetos, né, que você precisa chamar atenção para aquilo que você, pro seu produto. A gente procura trabalhar com linhas mais limpas, mais retas, mas sempre dar um toque para poder dar uma bossa no ambiente, né? Então aqui a gente procurou trabalhar com móveis em linha reta, na cor branca, para poder valorizar as peças, né, que vocês vendem. Fazer uma iluminação que valorize o produto de vocês e dar um charme no ambiente usando uma mesa legal, né? A gente pensou também em utilizar um muxarabi no painel para poder dar um charme também nessa, mas sem abusar, né, das formas, sem abusar das cores. Então foi um projeto super prazeroso e foi um prazer fazer. Ah, que lindo! Eu também gostei que você conseguiu captar bem essa atmosfera feminina, né? Então ficou aquela coisinha bem cara de ateliê mesmo. Pois é, a mulher curte, né? Curte moda, curte coisa diferente, coisa nova. E foi ótimo. Maravilha. Também deixo aqui um momento para poder agradecer os parceiros. Roberta Torres, que também cedeu. Cedeu não, né? Veio aqui, arrumou a loja também com o maior carinho com os adornos. A Real Dreams, a FEMAC, a Via Mundi, tudo lojas parceiras do ateliê. Ilana, obrigada, viu, pela sua presença, pelo projeto que ficou maravilhoso. E te espero mais vezes aqui no Conexão da Moda, viu? Eu que agradeço, o prazer de trabalhar com as quatro meninas, né? E espero ter mais oportunidades. Pois é.